Oh, desperate, I think enough. The words just to say, we open up a fish in each part, broken up, and so me. And I see you, then I know you will be next to me. And I need you, then I know you will be there with me. I never leave you, just need to get you closer, closer. Inami now, inami now, closer, closer. Inami now, inami now. I keep waking up without you here, without you here. Another day, another day. Another year, nothing. I seek the truth, seek the truth. We step us, we step up. A circle dance, a circle chase, and I see you, then I know you'll be next to me. And I need you, then I know you'll be there with me. I never leave you, just need to get closer, closer. Lean on me now, lean on me now, closer, closer. Lean on me now, lean on me now. In a me now. Ooh. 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 And I see you, then I know you'll be there soon. And I need you, then I know you'll be there with me. I never leave you, just need to get closer, closer. Lean on me now, lean on me now. Closer, closer. Lean on me now, lean on me now. Lean on me now. Essa música chama Closer, é um cover da Planet Jam. Não criei a letra nem a música, não criei nada. Só quando minha voz essa música, essa versão. É, hoje é dia 7 de setembro de 2021. Hoje é terça-feira. É isso aí. Ó, meu nome é Jess, também eu tenho 36 anos de idade. Hoje estou indo com o cara que eu peixe, não. Nunca fiquei vendo na minha vida. Tem mais 7 anos, sou estranho em 2004, com 18 anos de idade. Ah, tomei a segunda dose da Pfizer, vacina contra a Covid-19, ontem, dia 6, hoje dia 7, que eu senti mais efeito, onde eu senti só a picada da aplicação da vacina no meu braço, a picadinha, um pouco de dorzinha assim, mas eu não senti febre, não senti nada. Hoje também não senti febre, mas eu senti um pouco de sono e um pouco de frio assim no braço, um pouco de frio assim no peito, nas costas, mas a primeira dose que eu tomei lá pra junho, que eu tomei lá pra dia 14 de junho, a primeira dose tomei da Pfizer, a primeira dose em 14 de junho, é de 2021, eu senti mais frio, principalmente atrás assim, e até no pulmão, dessa vez não senti no pulmão, senti nas costas e no peito e nas pernas. E a primeira vez também senti sono. E só que a diferença é que a primeira vez eu senti febre,
No primeiro dia eu só sinto um pouco de dor no braço, normal, né? Nada demais. Aí no outro dia eu só sinto um pouco de febre. Dessa vez eu não senti febre, só senti um pouco de frio assim e solto. Um pouco vontade de dormir, mas ontem tava normal, nem senti vontade de dormir nada, mas hoje deu de dar um dia ter o sono. É isso aí. Ah, cansa.